Saudações, pessoal, e tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos de volta aqui ao teu canal do Projeto Memphis. Pessoal, esse vídeo aqui ainda é a continuação daquele nosso primeiro vídeo sobre tipos e modelos de canteiro, certo? Hoje eu estou trazendo para vocês o nosso canteiro padrão, tá? Que é o mais em conta para você fazer aí na tua casa. Tem o vídeo no canal, dá uma olhada, tá bom? Hoje ele está na configuração de canteiro suspenso, pessoal, tá? Por que canteiro suspenso? Porque ele está sendo suspenso por essas cordas. Gente, não assusta, esse canteiro não vai ficar aqui, tá? Quem está vendo as plantinhas aqui vai falar, nossa senhora, coitada das plantinhas. Ele só está aqui para ilustrar, nós vamos desmontar ele, tanto é que eu usei o canteiro daqui, tá lá em cima da laje, lá que a gente está fazendo um outro experimento, uma horta em cima do telhado, uma adaptação. Vocês vão poder acompanhar aqui também a hora que a gente começar a divulgar ele, tá? Esse canteiro aqui é o nosso canteiro vertical, que no do outro vídeo, que vocês já devem ter assistido, nós só utilizamos o mesmo canteiro aqui para poder ilustrar para vocês o canteiro suspenso. Pessoal, qual que é o uso do canteiro suspenso? Ele vai preso ao teto ou parede, certo? Se você tem uma área grande, um sítio, uma casa bem ampla, você pode fazer um pergolado no local que bata sol e prender esse canteiro nesse pergolado utilizando corda, utilizando cabo de aço ou utilizando corrente. Há quem vá falar que, ah, mas ficou feio esse pano aparecendo. Gente, não tem problema, monta o canteiro como a gente ensinou e coloca uma tábua aqui. Você pode envernizar, você pode pintar, você pode fazer o que você quiser, certo? A nossa ideia de deixar assim é para que o canteiro fique mais em conta para você fazer na tua casa. Criatividade é livre, deixa do jeito que você gostar, certo? Vamos lá então. Aqui, o que nós fizemos? O que é importante? Nós temos essas madeiras aqui, elas são caibros, tá, pessoal? A gente tem uma na ponta, no meio e no final do canteiro, tá? Para distribuir esse peso de forma homogênea, tá bom? Aqui nós temos suportes para chumbar pia, a gente prendeu eles na parede com bucha 12 aqui no nosso caso, porque a parede é bem forte, tá? Mas isso deve ser muito bem estudado, porque tenha em mente que esse canteiro aqui, ele vai mais ou menos uns 6 sacos de 30 quilos de terra, tá bom? Então você vai ter, fora o peso da terra, quando você molhar, você também vai ter 1 quilo por litro de água que ficar nesse canteiro. Então essa estrutura aqui, gente, tem que aguentar muito peso, tá bom? Faça bem dimensionado para que não ocorra nenhum acidente aí, certo? Presta bem atenção se você conhecer algum engenheiro, algum paisagista, converse antes de fazer, tá bom, pessoal? Porque isso é sério, se isso daqui cair, pode quebrar um pé, entendeu? Pode machucar uma criança, é coisa séria, tem que ser muito bem dimensionado, certo? Aqui no nosso caso, nós utilizamos 4, tá? Para distribuir bem o peso. A corda, ela passa 2 vezes nos da ponta, ó. 1, 2. O do meio é um lance só, porque esse do meio aqui, ele é mais para dar um apoio, certo? O peso principal aqui, pela estrutura do nosso canteiro, está sendo jogado nas laterais, certo? Esse daqui é só para o canteiro não fazer isso daqui, ó. Com o peso, certo? Ele é mais para dar um apoio, só para transferir o peso de um ponto a outro, certo? Quem não tem espaço para fazer o canteiro vertical, que é fixo na parede, ou não tem espaço para fazer o canteiro de chão, tá aqui uma boa pedida. Canteiro suspenso. Pessoal, tenta fazer na tua casa se você tiver um espacinho. Garanto que vocês vão gostar. Se você gosta do nosso conteúdo, compartilhe esse vídeo aqui nas suas redes sociais. Se você não é inscrito no nosso canal, clica aqui embaixo no inscreva-se. Espera um pouquinho, vai aparecer o sininho. Clica no sininho, marca todas. Aí todos os vídeos que nós postarmos, você vai receber uma notificação. Se você gostou desse vídeo, deixa teu like aqui embaixo. Tá com alguma dúvida, pessoal? Comentários. Nós respondemos todos os comentários de vocês, ok? E por hoje é só. Até a próxima!